Festival Universitário de Cinema e Audiovisual, o FUCA, mobiliza famecos e reúne a cadeia produtiva brasileira. A Feira do Livro movimenta o Centro Histórico de Porto Alegre. Destaques: o LabJota foi no Quilombo dos Machados, no bairro Sarandi, retomar as gravações do documentário Lama, uma minissérie produzida pelos alunos do Colégio Liberato, junto com o Laboratório de Jornalismo. No mês da Consciência Negra, uma exposição sobre o jornal Sessão recupera a história da imprensa negra no Rio Grande do Sul. Está no ar o Café com Jota. Olá a todos, eu sou o Rodrigo Santiago. Começa agora o terceiro episódio do Café com Jota. E eu sou a Luciana Weber. O Café com Jota é um programa semanal onde iremos comentar os bastidores do Jota e os assuntos que interessam o mundo do jornalismo. O assunto principal dessa semana é o FUCA, o Festival Universitário de Cinema e Audiovisual, feito para estudantes de todas as universidades. Hoje mesmo já tivemos a sua estreia. Foi dada a largada aqui na Famecos, às 8h30, com a cerimônia de abertura. Logo depois, três palestrantes simultâneas movimentaram a manhã. O Cleverton Borges, a Dani Israel e o Guilherme Gonçalves falaram sobre audiovisual nas múltiplas telas. Também tivemos o Cinema de Guerrilhas, com o Marcos Kingman, e a Relação que Move o Set, com Débora Palhares e Paula Martins. Além de palestras, o FUCA também conta com uma mostra competitiva. São sete categorias: ficção, piloto de série, videoclipe, produção de conteúdo para marcas, documentário, animação e jogos digitais. E essa mostra competitiva está sendo exibida agora e segue amanhã. Além dessa exibição, também temos o Fuquinha, a mostra de exibição de filmes infanto-juvenis com presença de crianças e adolescentes de escola de Porto Alegre e região metropolitana. E hoje à noite também temos um bate-papo com o grande cineasta, o Jorge Furtado. Para comentar mais sobre os dois dias de FUCA, gostaríamos de chamar a professora e coordenadora do curso de audiovisual, Helena Siga. Oi, prof. Oi, tudo bem? Opa. E aí, prof, tudo bom? Olá, tudo bem? Bem-vinda. Obrigada, então, obrigada pelo convite. Ah, eu que agradeço. A gente que agradece você estar aqui com a gente. Essa é a primeira edição do FUCA, né? Tu pode nos contar como foi a ideia do festival, como surgiu? Sim, então, esse ano o curso de produção audiovisual da PUC está completando 20 anos. E aí isso foi em dezembro de 2023, eu conversando com alguns professores e conversando com alguns alunos, né, pensando o que a gente pode fazer para comemorar e para marcar os 20 anos. E a primeira ideia foi, né, assim, acho que é mais óbvia, fazer um ciclo de palestras, vamos fazer oficinas. E aí a gente foi discutindo, não, vamos fazer um festival. Vamos fazer um festival de cinema universitário. E vamos fazer um festival de cinema universitário, porque aí a gente pode fazer duas coisas ao mesmo tempo, né? Primeiro, fazer um marco, né, de comemoração do curso dos 20 anos, que seria um tipo de celebração que duraria por mais 10 ou 20 anos. Né, e daqui a 10 anos, quando o FUCA tiver na sua 10ª edição, a gente ainda vai se lembrar dos 20 anos do curso. E segundo, porque é uma entrega para a cidade, né, uma entrega para o país. Né, entregar mais um festival de curta-metragem universitários, que tem uma importância. Né? Bom, a gente uma semana está sendo corridas, né? Eu já vi, inclusive, nas aulas. Quais os desafios que vocês têm para realizar o evento, né? Nós já tivemos vários desafios. Primeiro, quando a gente pensou, né, a gente estava planejando, a gente teve a primeira reunião lá em dezembro, mas a gente deixou um pouco, enfim, atropelado pelas rotinas, a gente deixou um pouco a ideia e o projeto de lado. E aí, em março, que a gente começou a repensar, e aí pensamos em abril e maio vão dar largada. Em maio teve as enchentes. E aí, quando teve as enchentes, a gente só foi retomar, porque, enfim, todos os eventos, né, todos os compromissos que eu tinha na universidade, eu e a professora Luciana Lima, que está comigo junto com o FUCA, né, que é da comissão coordenadora do curso, que está fazendo toda a parte de produção comigo do FUCA, a gente tinha outras demandas das universidades, né? E aí, eu conversei com o comitê gestor e conversei com a Lu também, disse, não, vamos fazer o FUCA, mas vamos fazer assim, um projeto piloto, né? Fazer essa primeira edição, um projeto piloto. Acreditava que ia ter só trabalhos inscritos da própria universidade, da própria Famecos, e vai ser um
episódio, né, um festival pequeno, né, e de fato foi um festival pequeno, mas maior do que a gente imaginava. E aí ano que vem sim, ano que vem a gente faz, né, um evento maior. E no fim a gente teve um número de inscrição muito maior do que a gente esperava, né, e assim, 52% das inscrições foram do estado do Rio Grande do Sul, mas não PUC, não só PUC, né, outras, as 9 universidades privadas, mais URGS, trabalhos da URGS também. E 48% dos trabalhos inscritos foi fora do estado do Rio Grande do Sul. Sim, então, exatamente. Então, ele tomou uma dimensão que a gente não esperava para um projeto piloto, né? Então, aí, claro, foi uma correria. Mas, ao mesmo tempo, foi muito, muito bacana, assim, porque dá um estímulo e um gás total para a gente fazer a segunda edição. E isso era com toda essa repercussão de outros estados também estarem concorrendo. Qual o impacto que tu acha que o FUCA pode causar no cinema gaúcho brasileiro? Eu acho que o FUCA, como outros festivais, né, ele é um espaço. É um espaço exclusivo para o universitário. Por exemplo, o Festival de Cinema de Gramado tem uma importância, né, inquestionável, tanto aqui quanto no cenário nacional, um dos primeiros festivais brasileiros, né? E o Festival de Gramado, ele tem um espaço que a gente chama de gauchão, que é uma mostra da Assembleia, onde passa curtas-metragens, e ali normalmente tem participação das universidades. Mas não é um espaço exclusivo para a universidade, para universitários, né? Porque o que acontece? Nós, professores de audiovisual, a gente fica nós, né, muito nós e os alunos, a relação muito nós e os alunos, nós que vemos trabalhos dos alunos, nós que damos opinião sobre o trabalho dos alunos, eles têm uma exibição no final do semestre, mas chama uma pessoa só de mercado, né? E eu acho importante eles terem esses outros olhares, esses outros olhares e, mais do que isso, repertório. Sim. É importante que eles assistam, nós aqui estamos assistindo nesse momento, né? Amanhã nós vamos assistir, por exemplo, trabalhos da Universidade Federal do Rio Grande do Norte, né? Então é importante essa circulação para a formação de repertório e para a formação também de network, para eles conversarem, trocar experiência, etc. Então eu acho que o festival universitário é extremamente importante. Aqui no estado a gente tem o de Canoas, que vai ser semana que vem, mas ele é muito focado. Eu acho que o grande forte do festival é para ensino médio fundamental. Tem um festival de Alvorada agora também e de Santa Cruz, né? Mas ainda acho que é pouco, né? Eu acho que ainda precisa de mais festivais universitários. Bom, tu falou que 48% das inscrições vêm de outras partes do país, né? Como tu acha que essa diversidade ajuda no festival? Ajuda muito, há muito. Porque eu como professora, né, de audiovisual, eu comecei a ver, assim, trabalhos de toda parte do país, e aí, né, poder ver e os alunos hoje poderem, né, os meus alunos hoje poderem assistirem e os alunos da outra universidade poderem assistirem o que está sendo feito nos outros países, qual é a estética, né, se existe uma diferença entre esses filmes, que não foi só filmes, né, grande parte das inscrições foram curta-metragem de ficção, mas também tivemos documentários, tivemos, né, animação, etc. Mas pegando um exemplo curta-metragem, tu consegue assistir o que está sendo feito e se são estéticas parecidas, se são trabalhos parecidos, né, se está se pensando da mesma forma. E isso é muito interessante, porque eu também acabo ficando na minha bolha, né? Eu também acabo assistindo só filmes que são realizados pelos meus alunos. Eu não saio disso, eu não vejo o que está sendo feito pelos alunos da UFPEL, por exemplo, né, ou os alunos da Unicinos. Isso que Porto Alegre, eu sempre digo que é uma pequena cidade grande, com muito carinho, porque eu gosto muito de Porto Alegre, mas conheço essas pessoas, conheço os coordenadores dessas universidades, de outras universidades, mas eu não assisto os filmes, né, do que está sendo produzido. Isso é muito legal, isso é muito importante. Notou muita diferença entre até daqui mesmo, das universidades aqui de Porto Alegre, não, acho que tem fora. Não, eu acho que... Muito similar. Muito similar, né? Claro, tem filmes melhores, filmes piores, né, mas é muito similar. E, assim, quais são os temas de destaque dos filmes dos festivais, geralmente? Normalmente, os melhores filmes são quando pegam temáticas mais sociais. Amanhã, por exemplo, que nós vamos ter aqui a exibição, aqui no Saguão da Famecos, sim, dos filmes de curta-metragem de ficção, grande parte deles são temáticas sociais. Inclusive, a Pan, que vai conversar com vocês agora, foi uma das juradas. Vocês podem perguntar para ela, né, para falar um pouco também sobre esses filmes de curta-metragem. E, para finalizar,
quais são as expectativas da organização de vocês como um todo diante do FUCA, o futuro também? Então, eu acho que a gente aprendeu com essa primeira edição, realmente para mim ela foi um piloto, né? E agora nós entendemos que a organização da segunda edição começa agora em dezembro, né? Para a gente poder se organizar e ter mais tempo, né? E, enfim, poder fazer um festival melhor no ano que vem. E só uma questãozinha, só que eu posso fazer um convite assim? Claro, né? Senhora, à vontade. Claro. Aqui na Famecos, tá? Aqui no Saguão, aqui no Frison, aqui do lado, na sala ao lado aqui de vocês do estúdio, está tendo uma exposição dos 20 anos do curso de produção audiovisual, que ali estão todos os títulos de todos os filmes que foram feitos aqui nesses 20 anos. Bacana. Muito legal. Bom, senhora, a gente agradece muito por participar aqui do nosso Café com Jota. Prazer conversar contigo. Foi um prazer conversar contigo, explicar sobre o FUCA. Eu que agradeço. Bom, e agora a gente vai receber outras duas convidadas aqui, a Dani e a Pã. Dani, Pã. Oi, tudo bom? Tudo bom? Oi. Oi. Tudo bem? A Dani Israel é diretora executiva do Bactéria Filmes, uma produtora gaúcha que desenvolve filmes, séries e animações para cinema e televisão. A Dani palestrou hoje cedo e falou sobre audiovisual nas multiparcelas. Bem-vinda, Dani. Olá, obrigada. E nós temos também a Pan Huber, sócia fundadora da Armazém de Conteúdo, produtora audiovisual e cultural. Além de produzir filmes e séries, ela também é responsável de desenvolver cursos e eventos voltados para a área. A Pan vai palestrar amanhã e vai falar sobre o processo de aprendizado com erros no audiovisual como um todo. Oi, gente, tudo bom? Boa tarde, obrigada pelo convite. Queria começar perguntando para ti, como que é ser CEO de uma empresa no setor audiovisual no Brasil ultimamente? Uau, que responsa essa pergunta. Como é ser CEO de uma empresa audiovisual no Brasil? É uma grande aventura, assim, tem muitos desafios. Tem a questão, né, de ser uma CEO mulher, tem a questão de ser uma CEO mulher no Rio Grande do Sul, então a gente vive um processo de regionalização específicos, vive processos de feminismo e empoderamento específicos. E esse olhar, eu acho que a grande diferença é um olhar sensível às causas, a como está toda a equipe, para que a gente possa trabalhar juntos, eu sempre digo, somar pessoas para multiplicar resultados. Então, o trabalho vem muito nessa questão de conseguir construir uma produtora, conseguir construir projetos que estejam conectados com o que o mundo está pedindo. E sobre as palestras que vocês fizeram e farão, como foi a experiência, por enquanto, no FUCA? Como vocês esperam? Como está sendo estar aqui no festival? Então, está sendo muito gostoso. Tá sendo muito gostoso porque eu falei hoje da manhã que eu também sou formada em cinema e a gente tá, eu disse para, né, pro pessoal, eu tava onde vocês estavam há 20 anos atrás. Então eu acho que tem um pouquinho um gosto de poder tentar dizer pra galera que vai dar certo, vamos pra frente. Daqui a 10 anos, na 10ª edição do FUCA, vocês é que vão estar aqui palestrando, sabe? Então acho que é esse gostinho de poder dizer, não desistam do audiovisual, sigam em frente na luta dos seus sonhos, que vai dar certo. E sempre foi o sonho de vocês trabalhar com audiovisual? Como é que foi a trajetória acadêmica de vocês para chegar até aqui? Me responde. Sempre foi, sempre foi. Eu nunca me vi fazendo outra coisa, assim. Né? Antes não existia a faculdade de cinema, daí a gente ficava pensando, ah, o quê? Ficava pensando, o que eu vou fazer que vai ser parecido com isso? Mas sempre fiz, eu fazia filmes com as amigas no colégio, era a nossa brincadeira favorita, desde os, sei lá, 10 anos. Desde antes, até com os meus pais. Então, sempre foi isso. Porque eu cansei quando crescer, quero trabalhar com cinema. Então, demorou um pouquinho, porque eu entrei na faculdade, não gostei, daí saí, tentei outras coisas, até que eu realmente caí aqui na PUC, me encontrei, teve um encontro de pessoas naquela turma, de momento de vida, e aí foi muito um encontro, assim, com a profissão, porque desde então eu nunca mais deixei de fazer isso, assim, nunca trabalhei com outra coisa, depois de entrar na faculdade, então,
foi um encontro mesmo e uma certeza assim pro resto da vida. E quais são os erros mais frequentes que tu observa nos iniciantes em audiovisual? Uma pergunta difícil. Da galera que tá chegando, assim. É, sim, isso. Claro. Eu acho que não são erros técnicos, assim, eles vêm super competentes, super capacitados, assim, com condições de executar, mas, infelizmente, com muitas certezas e poucas dúvidas, assim, então, nosso trabalho é muitas vezes assim, tá, calma, respira fundo, olha só, uma coisa é isso, outra coisa é isso, o mundo real é um pouco diferente do que dizem os livros, vamos tentar ter um pouco mais de jogo de cintura, então, acho que é muita certeza, espaço com muitas certezas e poucas dúvidas que é do dia a dia, assim, dos problemas que acontecem, que acontecem simplesmente. As pessoas se atrasam, as pessoas são atropeladas, as pessoas não sabem, de, né? Assim, coisas assim, eu digo atropeladas porque o meu ator foi atropelado um dia antes de começar o set. Caramba! As coisas acontecem. Então são isso, assim, é um tipo de coisa que tu não tem controle e que é isso, a gente não tem controle da maioria das coisas, então eu acho que o principal, e também não chega a ser um erro, mas a principal dificuldade é entender que o mundo profissional não é exatamente como dizem os livros, tem muito mais manejo assim a se dar. É, tem uma visão talvez um pouco deslumbrada de... Exatamente. Ah, vou fazer cinema, logo eu vou estar em Hollywood, no tapete vermelho do Oscar. É, deve ser bem puxado. Né? Mas precisa ter, precisa sonhar com o Oscar, ou sonhar sim, com o prêmio que tu claro, quiser. Claro. Mas tem que entender que isso é uma trajetória, isso é uma consequência de anos de trabalho, de anos de dedicação. E essa questão do imprevisto e a capacidade de improviso é um grande desafio do audiovisual, né? É uma coisa que a gente tem que lidar todo dia, porque cada projeto é um projeto que vai ter desafios diferentes e essas coisas acontecem, né? Como a Dani falou, aconteceu, atropelou o ator. Eu teve uma produção que a gente foi assaltado com um fuzil na estrada. Meu Deus. As coisas acontecem e a gente tem que dar um jeito de contornar. E aí, voltando um pouco na pergunta anterior, eu acho que... E não é exatamente um erro, como a Dani falou, mas eu acho que a maior dificuldade que a gente tem quando começa é essa ansiedade de querer fazer as coisas. E a gente tem que entender que a gente tem que ter calma para resolver os problemas, para resolver esses imprevistos, porque eles vão acontecer. Né, a gente vai ter problemas para resolver todos os dias, né, e a gente tem que ter justamente calma para poder fazer as coisas da maneira melhor para o projeto, para as pessoas, para todo mundo. Então, imprevisto é parte certa da rotina de qualquer produção audiovisual. E qual o projeto mais importante da carreira de vocês? Qual o quê? Qual o projeto mais importante da carreira de vocês? Agora, não sei se eu, que eu vou falar, se não vai rolar um divórcio aqui. Mas eu acho que sim, para a Bactéria, com certeza o projeto é o Conto da Manhã, né? O Conto da Manhã é um filme de ficção científica que a gente fez com o edital aqui de Porto Alegre, o FunproArte. A gente foi contemplado em 2013, o dinheiro entrou em 2014, a gente rodou em 2016, e quando tudo estava bom, a gente ia começar a finalizar, eu tive câncer, tudo parou. Foi uma longa trajetória de recuperação por anos. O Pedro foi editando, foi finalizando. Eu lembro que ele terminava de trabalhar na produtora, ia para casa e aí o escritório dele ficava depois do depósito, assim. Então a gente tinha que passar até o cocô do cachorro para ele chegar lá para fazer. Uhum. Mas com todos esses desafios, a gente estreou o filme em 2020, foi pro Festival de Gramado, passamos por mais de 30 festivais no mundo inteiro, fomos chamados, que para nós é um sonho de consumo, de Matrix para adolescentes, que era o nosso objetivo. Tivemos 7 vezes melhor filmes e encerramos a trajetória ganhando o Grande Prêmio Brasileiro de Cinema na categoria de melhor efeitos visuais, competindo aí com grandes produções do né, eixo de Rio e São Paulo. E agora temos a grata notícia de que conseguimos o financiamento para desenvolver a série, então R$150 mil se transformaram em alguns milhões, a gente está bem feliz por isso. Então acho que esse é o filme que é de tudo que a gente está falando agora, né? De trajetória, de persistência, de intenção, de desenvolvimento, de acreditar que é possível fazer um audiovisual fantástico, é possível fazer um audiovisual como o que vocês querem de audiovisual. Não desistam dos audiovisuais de vocês. Acho que esse é isso. Assim.
E voltando para esse assunto também do próprio edital, né? E como é que é a indústria do audiovisual, como que é, como está a indústria do audiovisual no Brasil? Tipo, muitas pessoas acabam imaginando que o caminho profissional é complicado, especialmente financeiramente, né? Então, como é que vocês avaliam o cenário de hoje? Eu acho que talvez tu vai saber responder melhor do que eu, que está trilhando aí a estrada. Eu sou uma pessoa extremamente positiva. Eu acho que todo... Os lugares têm as suas dificuldades, a gente sempre pode melhorar, né? Mas acabei de vir agora do MIPCOM da França e a verdade é que a gente tem muita possibilidade acontecendo no Brasil. O Brasil é um solo fértil com as suas dificuldades, com as suas complicações. Ainda assim, é um espaço onde a gente tem fundos, a gente tem investimento. E eu acho que... Eu digo assim, se você me pergunta se vale a pena fazer cinema, eu diria não faça. Eu diria não faça. A não ser que o seu desejo por contar a história seja mais importante do que tudo. Se o seu desejo de contar uma história for mais importante do que tudo, eu tenho certeza que você vai encontrar meios de crescer na carreira, de se sustentar fazendo audiovisual. Então, se está no teu desejo, está na tua força, que nem a Pô falou, eu sempre me vi fazendo cinema, todo mundo diria, não faça. E tu foi lá e fez, né? Sim. E agora está aqui uma grande parceira de muitas coisas, um grande importante... dentro desse audiovisual gaúcho, e é isso, né? É o desejo que não dá para segurar, assim. É, porque não dá para ser preguiçoso, não dá para ter medo, porque não é fácil, né? Mas é como a Dani falou, a gente tem meios, só que não é simples, não é assim, ah, eu quero tantos reais, vão te dar, não vão. Então, tu tem que ir atrás, né? Tu tem que batalhar para conseguir esses financiamentos, mas tem como. Só que, realmente, a vontade de fazer, ela tem que ser maior do que tudo, porque é difícil. É difícil. E esses financiamentos, assim, sabe? Eu fiquei sabendo que eu tô fazendo uma cadeira de projeto na indústria criativa e a professora, ela tava falando sobre os editais que a própria prefeitura, ela divulga algum setor da prefeitura que eu não me lembro direito qual que é. Só que eu queria saber, tipo, é divulgado isso? Porque parece que não sei se tem tanta visibilidade até para as pessoas se inscreverem para conseguir esses financiamentos para fazer documentário, por exemplo. Eu acho que é a volta à resposta anterior, assim, é o quanto tu tá disposto a batalhar por aquilo, porque parece que não é muito divulgado, talvez não seja mesmo, de fato, mas se tu tá afim, se tu tem documentários, tem que procurar espaços, tem que seguir hashtag documentários, seguir hashtag editais, seguir hashtag oportunidades. Então, é muito mais no sentido de que se tu toma uma posição protagonista na vida e decidida de fazer audiovisual, tu vai ter que... É tua responsabilidade encontrar esses espaços, não do outro. É porque, na verdade, dentro desses espaços, né, da Secretaria de Cultura, do Ministério da Cultura, enfim, da Ancine, eles são divulgados, mas então tu tem que estar atento a essas publicações, a esses meios que lá tem todas essas divulgações. E tem muito também curso e pessoas que ensinam a fazer ou... Mesmo na internet, né, não precisa nem ser pago exatamente, tem pessoas que estão dando esses caminhos. Então, é como a Dani falou, tem que procurar. Não vai estar ali de bandeja, mas tem muito facilmente esses caminhos hoje em dia e essas divulgações de onde se inscrever, como se inscrever. E a gente ainda assim perde vários, né? Ainda assim a gente perde vários. Ah, esse aqui não passou na minha timeline, poxa, passou a data. Mas você... Nessa relação digital e tudo mais, vocês trabalham também com essa parte burocrática? Ou é só a criação de conteúdo em si? Ou vocês têm que trabalhar muito para buscar esse recurso? Temos que trabalhar muito para buscar esse recurso. Eu costumo dizer que o que eu trabalho com cinema há 20 anos e o que eu menos faço é cinema. As atividades do ofício cinematográfico, né? Eu tava falando hoje da manhã na fala. Eu sou produtora de cinema, formada em cinema, mas metade do meu trabalho é ler contrato em russo. E eu não falo nem russo e nem sei ler contrato. Mas a demanda me pede que eu tenha que dar uma opinião sobre um contrato em inglês e russo. E aí, o que eu faço, sabe? Então, sim, a gente, na verdade, é atordoado e perseguido e maltratado pela burocracia.
muito mais do que qualquer outra coisa. Exatamente, porque é a mesma situação da Dani também. Sou formada em cinema, queria muito ser roteirista, quero ainda, trabalho com isso, mas é o que eu menos tenho tempo para fazer, infelizmente, porque a vida é basicamente burocrática para mim, assim, enquanto produtora executiva. É estar atrás de edital, é fazer orçamento. Eu que sempre odiei matemática, saí do colégio dizendo que ia queimar todos os livros de matemática. Estou aqui fazendo contas todos os dias. E é isso, a gente vive muito... E é muito burocrático, porque as pessoas acham que cinema é coisa de vagabundo, que é fácil, que é... A gente trabalha muito certinho, nossa prestação de contas é muito certinha. Não tem como tu, né... burlar coisas, assim, ficar com dinheiro, como a gente vê em outros meios, pra gente é tudo muito certinho, muito no, na ponta do lápis, assim, então é uma burocracia do início ao fim nos projetos, principalmente pra quem faz essa função de produção executiva, assim, que é muito o que a gente faz, é basicamente burocracia e pouca criação. Ainda que eu defenda que isso não significa que nós não tenhamos criatividade. Não, tem que ter muita criatividade para ser produtor, principalmente no Brasil. A gente tem que ter muita criatividade para... Eu falo isso sempre nos meus cursos, que o produtor executivo precisa ser criativo. Mas é diferente dessa outra criação, né, que a gente está falando de construir histórias e... E, pô, como é que tu vê o cenário do audiovisual no terror, né? Tu participou do projeto Scary Stories, como é que foi? Terror é minha vida. Eu amo terror, sou uma grande defensora do terror. Quero fazer isso para sempre. Meu grande sonho, assim, por isso que até... Eu não sei o que eu responderia no projeto mais importante da minha carreira, porque eu acho que ele ainda não aconteceu. É a série que eu estou escrevendo agora, assim, de terror, que é uma criação minha que eu estou trabalhando há muito tempo, junto com a Paula Martins. E... O Scary é um projeto que a gente tem muito carinho, assim, que a gente está desenvolvendo uma segunda temporada agora, que a gente quer ampliar para outras redes sociais, porque a gente vê um potencial, assim, de contar pequenas histórias de terror que possam ser assistidas no celular e possam ser assistidas por diversas faixas etárias, né? Não precisa exatamente ser uma coisa para adultos. Então, eu acho que o cinema de gênero, terror, ficção científica, musical... Ele é muito importante, precisa ser cada vez mais feito, porque a gente tem que ampliar um pouco mais o nosso leque. A gente tem qualidade criativa para isso. E eu acho que o terror no Brasil ele é muito, muito frutífero. Assim. A gente tem muitas pessoas que sabem fazer bem. E eu acredito e espero que a gente continue crescendo. Porque, principalmente, o fã de terror é um fã muito fiel, muito fã, muito fiel, entendeu? A gente enche sala de cinema, até dos filmes assim que fizeram uma bilheteria lixo nos Estados Unidos, aqui são sucesso. A gente ama terror. Então, eu acredito muito, quero muito continuar fazendo e convido a todos a seguirem o arroba Scary Stories RS. Nos ajudem aí a ter uma segunda temporada. Então... Eu imagino que sim. Tu acha que o cinema brasileiro tem que produzir em outras categorias? Porque a gente vê muito filme de comédia, romancezinho, às vezes meio Água com Açúcar. É importante essa variedade pro cinema, não? Muito. Nacional. Muito. Eu até tenho um pouco de medo de falar isso, mas eu acho também que tem muita comédia, que tem muito do mesmo, assim, embora tenha muita coisa boa, né? Não é uma crítica. Assim, tem muita coisa boa, mas eu acho que precisa de variedade, porque a gente tem como fazer, só que existe uma coisa cultural também, assim, a gente não está acostumado a assistir cinema de gênero no Brasil, né? As pessoas não querem assistir terror brasileiro, acham que vai ser tosco, que vai ser mal feito, não querem assistir ficção científica, e daí eu acho muito legal, né, a história do Contos da Manhã da Dani, porque quebrou um paradigma que, né, fez uma coisa completamente diferente e fez sucesso, isso é muito importante. A gente precisa diversificar, sem sombra de dúvidas. Bom, gente, é isso. Muito obrigada por participar. A gente adorou conversar com vocês. E tudo... Obrigada. Obrigado. Uma honra estar aqui. Obrigada. Muito bom. É uma honra pra gente também. Obrigado. Obrigada. Tá. Bom, dando continuidade com o nosso programa, agora a gente vai conversar com o... com o Eduardo Wilborn. Oi.
prazer. Oi. O Eduardo, ele é diretor de cinema, veio de Pelotas para aqui para o FUCA. E a gente gostaria de começar te perguntando qual foi a obra, a categoria que tu te inscreveu para o FUCA. A gente escreveu na categoria de documentário. Ah, tá. Espera, perdão. A gente escreveu na categoria de documentário. Eu acho que foi só nessa daí. Não... Vocês se inscreveram para o documentário, qual que foi o trabalho, qual é o nome do trabalho, sobre o que O curta é De Coração, é um documentário sobre uma família que fez uma adoção lá no Nordeste de uma criança que tinha autismo e surdez. E, por consequência, acabou adotando uma outra criança lá com um processo que foi extremamente delicado e complicado. E daí eles vieram para cá, para Pelotas. Daí a gente entrou em contato com eles a partir de uma escola que tanto eu trabalhei quanto o co-diretor, que se chama Gabriel Pocinolo, que é Alfredo Duque, que é uma escola para surdos lá de Pelotas. Legal. Daí, a partir disso, a gente foi atrás. A gente foi atrás da Patrícia, né, que ela é a protagonista, né, do curta, e conheceu a família, entrou em contato com todo mundo e viu que a história realmente valia a pena ser contada, sabe? Que era uma história bastante emocionante. Tu faz cinema lá em Pelotas? Uhum. Qual semestre? Eu e todo mundo do curta, né? A gente tá no sétimo, vai entrar pro oitavo semestre, último semestre. E é o primeiro festival que vocês participam? Com esse curta, sim. Com esse curta é o primeiro festival que entrou, mas a gente recém começou a entrar em circulação com ele. Ele foi finalizado agora esse ano. A gente fez o curta em 2022, o De Coração, mas ele entrou em processo de vários cortes, até ser finalizado levou uns 8 ou 9 cortes, então tipo agora a gente conseguiu finalizar. E como é que tu descobriu o FUCA? Foi pela universidade mesmo. Eles por e-mail, eles enviam os festivais que tem, né? A gente daí a partir disso se inscreveu, porque é a primeira edição, né, do FUCA. Isso. Então eu não tinha visto nenhuma divulgação em nenhum lugar, acabei sabendo só através da universidade mesmo. E como que é o processo, como é que foi o processo de criação do documentário? Como eu já trabalhava com estágio nessa escola, que, se eu não me engano, tem mais no estado, mas ela é a maior do estado, sabe, em questão de educação surda. E o Gabriel também, que dirigiu comigo, também chegou a trabalhar lá. Eu tive contato com várias histórias das pessoas lá da escola. E daí, conversando com a diretora, conversando com os professores, eles me indicaram alguns pais, né, que tinham histórias interessantes para contar, sabe? Que gostavam de falar dessas histórias, porque não é todo mundo que chega e se abre para contar, né? É um processo complicado, tem gente que tu vai entrevistar e não consegue se abrir, né? Então... Daí contaram sobre a Patrícia, falaram que ela não se importa de contar essa história, né, mesmo que seja pesada em alguns pontos. E daí, através disso, a gente foi atrás mesmo pra ver. Entrevistou os outros membros da família também, né, todo mundo. O Edil, que é o marido dela, o pai das crianças. E o mais complicado de tudo foi fazer realmente a montagem, porque... Deu mais de, se eu não me engano, umas 6 horas, sabe, de material gravado. Então, para fazer a seleção, cortar tudo e chegar só em 20 minutos, tinha muita coisa interessante para contar, mas precisava ser um curta, né? Então, é um processo bem complicado. Bom, Eduardo, obrigada por compartilhar com nós a sua experiência, a tua primeira experiência com o FUCA, e boa sorte na premiação. Eu que agradeço. Obrigado por vir. Até. Bom, agora vamos continuar falando com algumas pessoas aqui da Famecos. A gente vai falar agora com a Renata Campos e com o Felipe Luz, alunos aqui da Famecos. Oi, olá, gente. Olá, boa tarde. Tudo bom? Sim, boa tarde. E aí?
Renata, eu queria começar contigo. Eu fiquei sabendo que tu fez a arte do Fuca, né? Foi um processo de 7 meses? Praticamente. A identidade já estava pronta por janeiro, fevereiro, mas todo o projeto de comunicação, assim, foi até um momento. E como que tu te envolveu com o projeto? Bem, a professora Helena, ela apareceu com a proposta do envolvimento dos alunos com o Fuca, para iniciar com as ideias de como seria a estrutura. Então, eu e alguns colegas, a gente se juntou e começou a pensar como gostaríamos de fazer um festival que nós seríamos o público. Então, a gente pensou no nome. Foi bem engraçado até o processo seletivo do novo, porque a gente estava tudo numa salinha que é só do audiovisual, e a gente começou a soltar nomes aleatórios, até que uma colega minha falou, e Fuca? Não é Fusca, mas parece Fuca. E é um nome que fica. E a gente também estava tentando trabalhar com as siglas, e aí acabou saindo esse nome. E a identidade veio logo em seguida, assim. Eu fiz a prática de estudo, assim, normal, e saiu o que saiu, assim. Alguns mesinhos de estudos, assim, de referências gráficas para conseguir criar o logo. E como é que tá sendo o envolvimento do Collab na toda a produção do Fuca? Foi bem intenso, assim. Veio de primeira, assim, a prof abraçou o projeto, né, vindo dos alunos, então já chegou em contato com a gente, querendo planejar o evento. O Collab começou a produzir eventos esse ano, antes era do Hub. E aí eu peguei esse projeto como gestor, temos outras equipes, eu tenho outros apoios também dentro do próprio Collab. E foi um projeto muito desafiador, assim, foi bem legal, como foi pós-sete, assim, que foi um evento bem intenso também. Teve bastante correria, mas isso é a parte que eu mais gosto, então foi muito bom, assim. Sai da loucura do set e entra numa outra loucura. E nesse eu tô tendo um pouco mais de autonomia, então tem sido um aprendizado bem grande, assim, pra mim como gestor. E agora vendo esse trabalho de pé, né, acontecendo, qual é a sensação de vocês? O feeling? Bah, eu como gestor eu tô muito feliz, assim, até o momento tá tudo acontecendo muito bem, eu tô recebendo uns feedbacks muito legais, eu tô vendo a galera que tá curtindo também, se divertindo, eu acho que é a parte mais gratificante, assim, de produzir um evento é ver as pessoas envolvidas se divertindo. Isso tem sido muito legal, assim. As pessoas saindo das atividades, falando bem das atividades, assim, isso tá muito bom. E pra mim, assim, como designer gráfica, pra mim foi mais na verdade é um dos meus bebês, assim, gráficos, porque muitas pessoas elogiando, assim, o meu trabalho, eu fico, isso assim, como dá um quentinho por dentro, assim, eu fiquei bem, bem feliz, assim, que é a identidade do evento. E como aluna, né, o que que o Fuca representa no teu currículo? Nossa, como aluna, representa mil e uma portas que podem se abrir para mim, tanto como designer quanto produtora audiovisual, assim. Isso me dá, nossa, assim, não sei nem para onde isso pode me levar, porque eu sei que caminhos podem se abrir bastante por aí. Eu me sinto muito motivado, assim, também, tá sendo muito legal, e eu ouvi de alguns profs que os pais deles participaram da criação do primeiro projeto, que hoje em dia é o Festival de Cinema de Gramado. Então, tá participando do primeiro projeto do Fuca, essa frase ficou na minha cabeça o tempo inteiro, que no futuro o Fuca pode ser algo tão grande quanto o Festival de Cinema de Gramado, né? Então, foi bem legal, assim, me deu uma motivação enorme de tocar. Bom, gente, muito obrigada por participar. A gente adorou ouvir vocês e sobre a experiência de vocês na produção. Obrigado. E cobrindo o Fuca. Boa sorte e que o Fuca siga por muito mais tempo ainda aqui na Famex. Tomara. Obrigada. Sucesso para nós. Sucesso. Obrigada por vir. Tchau, tchau. Agora vamos aos nossos destaques. Então, o Enem 2024, né? Neste domingo, estudantes de todo o Brasil retornarão para o segundo dia de provas. Que abrange as questões de ciências da natureza e matemática e suas tecnologias. E nós estamos no Novembro Azul, mês de conscientização sobre o câncer de próstata. Segundo a Secretaria de Saúde de Santa Catarina, estima-se que de 2023 a 2025, o Brasil registrou cerca de 70 mil casos de câncer de próstata e é essencial realizar exames e diagnósticos precoces, bem como alertar sobre os perigos da doença e tomar todas as medidas de cuidado. A segunda edição da Feira de Agricultura Familiar está acontecendo ao lado do Mercado Público, no centro da cidade.
E as eleições nos Estados Unidos, tivemos o Donald Trump, do Partido Republicano, eleito como o 47º presidente dos Estados Unidos, após vencer a candidata do Partido Democrata, Kamala Harris. Em seu discurso de vitória, feito horas depois da confirmação oficial, o Trump disse que o país terá uma era de ouro. Ele já havia sido eleito em 2016 e começa o seu mandato a partir de 20 de janeiro. Gabriel Bortoleto foi confirmado pela equipe Sauber e disputará a temporada 2025 da Fórmula 1. O paulistano de 20 anos foi campeão da Fórmula 3 ano passado e lidera o campeonato da Fórmula 2 este ano. Ele se tornará o primeiro brasileiro a disputar uma temporada completa na categoria máxima do automobilismo desde 2017. Faz tempo. Faz muito tempo. E agora, vamos fazer um destaque mais diferente, vamos falar um pouco sobre a Feira do Livro, que ainda está rolando aqui em Porto Alegre. E para isso, vamos conversar com o Tomás Daniel Vieira, da Editora Coragem. Seja bem-vindo, Tomás. E aí, obrigado. Como é que tá? Tudo bem? Tudo certo. Trouxe aqui umas lembrancinhas para vocês. Obrigada. Da feira. Opa, obrigado. Isso é uma lembrancinha em nome da Coragem, também da revista Parêntese. Tá fechando 5 anos agora. E uma tirinha que também lembra os 50 anos do Rango, que são as... O Rango é um personagem de quadrinhos, né, do Edgar Vasquez, que foi publicado em livro pela primeira vez na Feira do Livro, em 1974. Então, a gente fez essa homenagem para ele. E, Tomás, assim, tipo, eu tava te perguntando, essa é a tua primeira vez na Feira do Livro, né, de Porto Alegre, como é que tá sendo a experiência? Tudo novo, né, mas a gente tá bastante feliz e, pra dizer a verdade, nos primeiros dias bastante coisa deu errado, a gente tá aprendendo com os inconvenientes que acontecem. Hoje, principalmente com a chuva, algumas coisas inesperadas aconteceram, mas a gente tá trifeliz de estar lá, na verdade, independentemente disso, tá sendo muito bom. Bom, em maio aconteceu tudo aquilo, né, da enchente. Como foi o desafio para vocês, editores? O que a chuva acabou causando? Né? Pois é, a enchente acabou atingindo diretamente alguns colegas editores que tinham o estoque deles em áreas alagadas, né? A Coragem, por sorte, não era uma dessas editoras. Mas junto do clube dos editores, que a gente faz parte, a gente acabou auxiliando esses colegas que perderam tudo. Algumas das editoras perderam todo o estoque que eles tinham, né? E isso foi bastante trágico, mas agora até faz 2 dias a gente entregou, lá durante a Feira do Livro, alguns kits de livros que nós arrecadamos através de um financiamento coletivo do clube dos editores para reconstruir bibliotecas que foram atingidas nas escolas estaduais. Isso também deu uma baita força para esses colegas editores que perderam livros nas inundações, né? E como que tu está percebendo a recepção do público em relação ao acervo e à banca? Em específico ao acervo da Coragem, eu acho que a gente tem um nicho, talvez não muito grande, mas que tem um público que já está interessado nesse assunto. E quando vê a banquinha se identifica bastante e vai direto ali, né? A gente tem um livro que está puxando mais até o público, eu acho, que é o livro que a gente fez sobre o Pepe Mujica. Mais da metade dos livros que a gente tem vendido são desse título. Então, acaba puxando o público para os outros autores menos conhecidos, né? Mas, em geral, eu estou bem, bem satisfeito e orgulhoso com a quantidade de pessoas que a gente tem atingido nesses dias de feira, que estão comprando os livros e conhecendo a editora. A feira tem um papel importante na produção, na promoção da literatura como um todo. Como tu vê o impacto dela para os livreiros, para os autores independentes em geral? Então, a gente falou há pouco sobre o impacto que a enchente teve nas editoras, em algumas livrarias também. E a feira está sendo algo também importante para que a gente consiga sair da situação difícil que estivemos, né? Mas mesmo sem a enchente, muitas editoras, elas dependem da feira para existir. Em alguns casos, mais da metade da receita anual acontece durante a Feira do Livro. Sim. Então esse evento, ele é muito grande e é o que mantém vivas as editoras em Porto Alegre.
Inclusive, arrisco dizer que a gente tem um mercado editorial tão bom em Porto Alegre, e é um mercado bom, embora as editoras não sejam tão gigantes, mas são muitas e são muito boas. A gente tem esse cenário editorial próspero aqui no Rio Grande do Sul, graças a essa Feira do Livro, que já é, eu acho que é a mais antiga nesse formato aberto, na praça, da América Latina. Eu acho que é, né? 70ª já. É, a 70ª já. E quais são os principais desafios para uma editora independente no mercado editorial brasileiro? Eu acho que são os mesmos de editoras independentes de muitos outros países. Eu não gosto de dizer que o público brasileiro especificamente não é grande leitor. Eu acho que isso tem nuances. Mas a gente compartilha algumas dificuldades com outros editores de outros países, que é principalmente tu disputar o mercado com grandes conglomerados editoriais multinacionais que têm um poder esmagador de divulgação e distribuição, acabam monopolizando o mercado e que acabam também levando naturalmente os editores que se destacam nas editoras menores, né? E assim vai concentrando muito o mercado. Isso é o contrário do que a gente chama de bibliodiversidade, que é tu ter uma diversidade maior de vozes, uma diversidade maior de perspectiva, e que é super importante para um debate cultural de qualquer sociedade, né? Então, as editoras independentes, elas lutam para sobreviver no meio dessas empresas gigantes, mas, por sorte, estão conseguindo, e tem um papel importante, né, a desempenhar. E é sempre bom ter uma Feira do Livro para contar com isso todo ano. Exatamente. Sim, então tu vê a tua editora num papel importante para difundir essas vozes diversas, essas perspectivas, não? É importante na literatura. Sem dúvida, essa é uma das razões da gente existir, né? A linha editorial de uma editora independente, ela é fundamental para que esse objetivo seja atingido. Não adianta tu ser uma editora independente que vai publicar só livros estritamente comerciais, com o objetivo específico de fazer dinheiro e agradar o público, senão tu vai estar fazendo algo mais do mesmo, assim. O interessante é que tu tem uma editora independente que tem algo a dizer, né? E independentemente de qual a tua ideologia, eu não acho que só o que a coragem faz é importante, mas justamente tu ter editoras com diferentes bandeiras e que vão publicar, vão montar um catálogo de acordo com o que essa editora acredita e não de acordo com o interesse de investidores ou de grandes grupos empresariais. E qual é a expectativa de vocês com a Feira do Livro e com as próximas Feiras do Livro, se forem participar? A nossa expectativa, ela já foi batida, inclusive, né? A gente queria conseguir estar nela. Não é fácil estar na Feira do Livro. Além da trabalheira que é, existem algumas etapas burocráticas que a gente passou 2 anos tentando superar, questões da Câmara do Livro, para que tu possa estar participando ali. E eu acho que a grande expectativa, então, era estar lá. A gente, simplesmente por estar na praça, com a proposta que a nossa editora trouxe de ter um teto verde, com plantas alimentícias não convencionais, para passar uma mensagem de manifesto ambiental, de resiliência climática, de estar lá com livros que abordam assuntos que muitas vezes são polêmicos, que muitas vezes são evitados. Isso tudo para nós já é importante e é a nossa expectativa. Agora, a recepção de público que a gente está tendo e a quantidade de vendas que a gente está tendo, isso já é acima do que a gente esperava. E só para encerrar, assim, qual o impacto da participação em eventos como a Feira do Livro para a visibilidade da editora? O impacto é enorme, é realmente enorme. A maioria das pessoas que passa lá pergunta se é mesmo uma editora nova, porque é a primeira vez que a gente participa. E o fluxo ali de pessoas é muito, muito grande. Então, realmente, a gente muda de patamar. É um pouco difícil de medir isso, porque muitas das pessoas que passam lá, às vezes, são mais velhas, não tem um Instagram para eu dizer que a gente ganhou tantos seguidores. Mas já é interessante ouvir as pessoas muitas vezes falando, que já ouviram falar do livro, da própria editora,
Muitos comentam, a gente viu o documentário do ICL, ou já viu o trabalho da Clarissa Ferreira do Gauchismo Líquido, já viu o trabalho da Mayara, e agora certamente vão lembrar no ano que vem que era também a editora da Banquinha das Plantas, que estava na Feira do Livro desse ano pela primeira vez. Bom, é isso, Tomás. Muito obrigada por compartilhar com a nossa experiência na Feira do Livro e pela falar um pouco sobre a editora. Obrigadão. Eu te agradeço o convite. Valeu mesmo. Valeu. Muito obrigada. Obrigada pelos presentes. Valeu. Bom, o Jota, junto com o Colégio Liberato, está produzindo o documentário Lama, e as gravações da minissérie já estão sendo produzidas. O foco do documentário é Enchente de Maio de 2024. Gostaríamos de chamar a Anitta para falar sobre o que rolou nos bastidores do Jota nessa semana. Vamos, Anitta! Oi, gente. Só um minutinho aqui. Você é tão... Oi, gente. Bom, e aí, Anitta, vamos começar falando um pouco sobre o documentário. Qual é a história do documentário? Bom, o documentário, ele é com base nas enchentes que aconteceram de maio, né? Colégio, o quanto isso afetou o Colégio Liberato. Ela é uma produção, né, que foi dada de início pelos alunos do colégio, gente do ensino fundamental e gente do ensino médio, que eles querem não só mostrar a história do colégio, porque é um dos colégios que mais tem alunos do bairro, mas eles também querem trazer a história do que vem por trás do Liberato. Ele não é só um colégio onde ele abraça toda uma comunidade, mas sim o que aconteceu antes e depois das enchentes de maio de 2024. E como tá sendo a produção? É legal produzir um documentário? É bem legal, assim, a gente tem uns piquezinhos, assim, de estresse, mas é bem legal porque a gente tem contato com outras pessoas que não são só aqui da Famecos, né? Daí tu vê o quão é legal, assim, ver a produção desses alunos que, enfim, não estão nem na faculdade e tem uma cabeça muito mais além, parece que eles têm muito mais até criatividade que a gente, sabe? Eles fora produzindo... da caixinha. Sim, até pela iniciativa, né, de vamos fazer um documentário. Sim, e foi tudo iniciativa deles, o Jota ele só tá na parte técnica mesmo, mas eles que estão tudo avançando, assim. E em que pé que tá o documentário até agora? Documentário a gente já gravou, a gente tá gravando primeiro o cenário, né, a gente tá já fazendo a entrevista com o pessoal, nós temos personagens, nós temos uma narrativa, então a gente ainda tá na captação das imagens e na produção do roteiro e falando com os personagens que vão participar da série. E como a gente tinha falado nos destaques, o Jota tava lá esses dias no Quilombo dos Machados fazendo a gravação, sim, né, como é que foi? Foi bem legal, a gente falou com 3 estudantes que moram no Quilombo, uns estão ali há 6, 8 anos, algumas mais recentes. A gente também falou sobre a identidade cultural deles, como é que o Quilombo ele impacta na vida de jovens pretos, principalmente, né, estudantes aqui no estado, a referência que o Quilombo ele tem no bairro, e também ele vai ter uma baita referência no documentário, porque ele ajudou bastante o pessoal durante as enchentes e a comunidade em volta. E tem alguma previsão para quando ou ainda não? Previsão ainda não tem, mas a gente pretende finalizar ele já em dezembro. Mas tá indo tudo bem. Tá tudo caminhando certinho? Uhum. E o documentário tá nas mãos de quatro professores do Jota. Quem é que tá coordenando tudo isso? O documentário tá sendo coordenado pelo professor André Rosseto, né? Pelo Fábio Canata e pela Fernanda Nascimento, que são os professores que estão auxiliando não só isso, mas... A cara da Sara. Desculpa. Mas também o professor Paulo do Colégio Liberato e outros diretores e professores que estão envolvidos nisso. Bom, Anitta, obrigada por nos dar um pouco dos spoilers sobre como é que tá a produção do programa. Adei até demais. Vamos ver depois se o André vai pedir pra gente cortar essa parte. Sorry. Mas é isso. É isso, Anitta. Beijo, obrigada, gente, por compartilhar com a gente os spoilers do documentário, a próxima baita produção do Jota. Tamo junto. Obrigada, gente. Tchau, tchau. Bom, chegamos ao fim do Café com Jota. Acompanhe semanalmente o Café com Jota aqui no nosso YouTube e também nos acompanhe no Instagram, no @labj_famecos. E não se esquece de seguir o canal do Jota no YouTube e deixar o like no vídeo. Tchau. Abração.